Prepare-se. Tem que respeitar, mané. Te acalma, doido. É o poder! Meus homens certo, é estado fudido. É brincadeira, hein? Que porra! Que porra! O liberal, entendeu? Tem nada a ver conosco. Puta que pariu. Mas não se pode proibir fumaça, álcool, droga e sodomia. O John, demônio, satanás, né? Aí negócio de queimar a rosca. Tendências gays. Conan. Ogro. Viado. Traveco. Além de puto, ainda é louco. Esse aparelho deve estar quebrado. É um fracassado. É isso mesmo. Ainda bem. Pego no pescoço até morrer! Devia ter uma lei! Tem que matar! É que é o dia inteiro postando delírio. Herói mundial. É só delírio, cara. Só esquizofrenia, cara. Mulher, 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 mulher. Coisa boa, hein, Cleide? Aí já começou a esquizofrenia. Olha lá. Breaking news. Eu queria mudar. Industrial Society and its future. Vão trabalhar, puta que pariu! É uma tragédia anunciada. Nossa, mano, então vontade de vomitar vendo um negócio desse aí, caralho. Verdadeira lavagem cerebral. Vamos lá, tomar uma lá no bar. Oh my God. Oh, hell, man. What the fuck, man? Que tchau é essa?